Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Vem aqui no banheiro, gente, que é o lugar que menos sai som para conseguir falar com vocês. Hoje é quarta-feira, acabei de chegar do serviço. Vim pra casa agora à noite, acabei de chegar do serviço, tô com a calça ainda, só troquei a camisa, porque a gente teve duas coisas aqui que tá precisando urgentemente, que é esse banheiro aqui, que a gente teve um vazamento, aí os caras vieram e trocaram tudo aqui, ficou, sabe, sujo o poeira aqui no banheiro, então a gente já vai limpar esse banheiro juntas. E também lá fora. Lá fora o Matheus já passou o aspirador de pó, porque caiu fuligem e tá com muita poeira, sabe? E aí eu vou lavar lá, e por isso que também eu já coloquei uma roupa, como vocês viram, pra bater. E aí eu vou aproveitar e passar um pano na casa. Isso vai ser o que eu vou fazer hoje, pra adiantar as coisas da semana aí. Vou limpar aqui o banheiro e lá fora, que é a parte que tá meio suja, que tá mais suja. E o restante da casa eu vou passar um pano aqui com vocês. Eu tô falando assim, gente, porque tô com a garganta inflamada, tô meio rouca ainda, mas já tô sarando, não é gripe nem nada, eu acho. E aí eu vou limpar aqui o banheiro, vou lavar ele certinho, porque tá com bastante resquício das coisas que eles quebraram aqui por conta do vazamento, e lavar lá fora também. Peguei aqui, gente, um pano sujo mesmo pra passar nessa mesa, porque depois eu vou lavar. Só pra vocês terem uma ideia da poeira que tá. Olha aqui o jeito que tá saindo. Aqui fora essa mesa acaba que pega mais pó mesmo, porque ela fica no aberto. E essa semana ventou muito e caiu fuligem, sabe? Então pega uma poeira aqui danada. E vou aproveitar e passar um paninho na janela também, com água pra essa plantinha. E como eu falei, vou lavar aqui fora com a água da máquina, que aí fica limpinho também, dá uma diminuída na poeira, né? Gente, acho que tá dando pra vocês me verem, não sei. Eu vou passar pano aqui no quarto com esse rodinho aqui, porque o Matheus já passou o aspirador de pó, né? Então, eu vou passar com esse daqui só pra dar uma baixadinha aqui na poeira. Que esse daqui é facinho, sabe? De passar, ele seca rapidinho também. Vai ser bem rapidinho hoje, que hoje eu não vou fazer faxina. Vou fazer faxina sábado de manhã. E aí hoje eu só vou dar aquele tapinha na casa, sabe, pra tirar toda a poeira. E como eu falei, eu vou focar mais lá fora, que tá um caos lá fora. E aí até que o Matheus tomar banho, que ele foi tomar banho, eu vou passando um pano aqui e depois eu já lavo lá o banheiro também. Gente, o pobre não tem vez mesmo, né? Tava toda feliz com esse rodinho aqui. Eu falo rodo, gente, não sei o nome disso. Aí o bonito quebrou. Quebrou o encaixe dele aqui. Agora eu não sei. Pedi pro Matheus arrumar, emendar, porque esse aqui é muito bom, gente. Igual hoje, ó. Passei pano aqui na cozinha rapidinho. Não é um negócio que limpa muito, mas facilita muito. Aí, ó, me quebra. Ah, não. Aí, no restante da casa, aqui na sala, eu vou ter que passar pano com rodo agora. Fiz essa água aqui pra poder limpar o meu sofá. Aí, aqui, tem uma camisa velha do Matheus que eu tô usando pra isso. Tem uma água com sabão em pó. Não, com amaciante. E aí eu uso pra limpar, porque esse sofá, gente, por mais que ele seja escuro, ele junta muita poeira. Ele fica muito sujo. Aí eu vou limpar ele hoje também. E vou usar essa aguinha aqui. Thank you.
Gente, limpei aqui o banheiro, passei um pano no chão já na pia, organizei minhas coisinhas, deixei tudo limpo. E aí agora, eu acho que a máquina já vai acabar ali fora, pra eu conseguir lavar lá fora. E aqui, ó, já passei um pano, mas vou ter que passar outro, que aqui na porta do banheiro eu molhei. Esse pano eu usei pra passar na pia, né? E aí eu vou passar o outro agora aqui no chão pra finalizar. Gente, agora só falta essa loucinha aqui na cozinha. Já coloquei tapete limpo no chão, vai ser um para as cachorras. E vou lavar essa louça correndo para já colocar a roupa no varal também na hora que acabar. Olha, gente, se eu falar pra vocês que hoje não é meu dia, acabei de lavar e rapar, começou uma ventania, gente, uma ventania. Trouxe todas as fuligens de novo pra cá, mas as fuligens não é do quintal, é que tá caindo do ar mesmo, porque o Matheus passou o aspirador de pó. Olha o vento, gente.
E tá sujando tudo de novo. Não tem o que fazer. E agora ficou pior ainda que o chão tá molhado. Isso aqui tá grudando tudo. Eu tentei ir pegando com o rodo, só que tá caindo sem parar. Ficou pior do que se eu não tivesse lavado. Então eu vou tomar um banho. Porque do jeito que eu tô com sorte hoje, é perigoso a energia acabar. Então eu vou aproveitar e tomar um banho rápido, logo. E depois o Matheus me ajuda lá fora com a roupa, porque tem uma máquina cheia de roupa nossa mesmo, sabe? Calcinha, cueca, e tem calça, jeans e uns uniformes meus também, que precisa secar. Então eu vou pôr nesse varal de cá. Eu acho que essa ventania não vai trazer chuva, mas se trouxer, pelo menos a roupa que não pode molhar tá no varal de cá. E é isso, gente. Vou tomar um banho e vou encerrar esse vídeo por aqui, porque o vídeo de hoje deu quase tudo errado, mas é a vida, né? O rodo que quebrou, o quintal sujou tudo de novo, vou ter que trocar a roupa toda de varal, do varal, mas enfim, gente, realidades. Foi um vídeo rapidinho, queria ter gravado mais aqui pra vocês, mas hoje não deu, e no próximo eu trago uma faxina mais detalhada aqui com vocês. É isso então, gente, se gostaram do vídeo, curte bastante, comenta aqui e se inscreve no canal também. Muito obrigada pela companhia, até o próximo vídeo, tchau!